Foi inaugurado na manhã de hoje o Centro Municipal de Educação Infantil, deputado Caio Nárcio Rodrigues da Silveira, no bairro Santos Dumont 2, em Governador Valadares. O ambiente totalmente interativo tem capacidade para receber quase 200 crianças de 1 a 4 anos. O Centro Municipal de Educação Infantil, deputado Caio Nárcio Rodrigues da Silveira, localizado no bairro Santos Dumont 2, foi inaugurado na manhã desta quinta-feira. Os ambientes são encantadores. Salas interativas, coloridas, banheiros adaptados para as crianças e, claro, o parquinho para muita diversão. A instituição começa a funcionar em fevereiro do próximo ano. Ao todo, são 180 vagas disponibilizadas para crianças a partir de um ano. O secretário municipal de Educação, José Geraldo Lemos Prata, conta que o local vai ajudar muito a comunidade. É uma região que nós temos uma carência muito grande de vagas para alunos da educação inicial, dos anos iniciais. E quando nós fizemos o levantamento, a construção desses prédios aqui ao lado, então nós tínhamos uma demanda muito grande e uma carência de ofertas de vagas. Então essa escola vem suprir para os anos iniciais essa carência de vagas e nós já estamos com a área separada para construirmos também uma escola para os anos finais, para que bem aqui ao lado também, para que nós possamos atender realmente a demanda da região. Mariana Coelho ficou fascinada com cada detalhe. Ela pretende matricular o filho de 4 anos na instituição. A dona de casa mora no bairro Santos Dumont 2, bem pertinho da escola. A mãe acredita que neste ambiente o desenvolvimento do filho será ainda melhor. Fica mais fácil para mim, porque eu moro aqui no finalzinho da rua e porque aqui a área é mais ampla, sabe? A gente vai se sentir muito mais acolhido, os brinquedos, sabe? A localidade é arejado, sabe? Assim, eles vão ter mais oportunidades de se divertir, de se exercitar, porque muitas vezes a gente não tem como levar num parque, num lugar. Aqueles brinquedinhos ali, eu achei tudo muito lindo. O investimento para a construção do Centro Educacional Infantil com todos os equipamentos foi de 5 milhões de reais, segundo a administração municipal. Ainda de acordo com o prefeito André Merlo, os recursos vieram do próprio município. A Secretaria da Educação que conseguiu economizar, né, e a gente conseguiu fazer essa bela creche para essa região de Santos Dumont aqui com recurso próprio. O nome do Centro Municipal de Educação Infantil faz homenagem ao deputado Caio Nárcio Rodrigues da Silveira, que morreu aos 33 anos em agosto de 2020. Segundo o prefeito André Merlo, o ex-parlamentar contribuiu bastante com a educação em Governador Valadares. E ele nos ajudou muito em relação à educação. Ele foi o presidente da Comissão da Educação lá na Câmara Federal, e naquela ocasião nós não tínhamos deputados que nos representavam no federal e ele assumiu esse papel na época e ajudou a destravar tudo que a gente tinha travado da educação em Brasília. E aí depois, com a perda dele, a gente resolveu homenageá-lo aqui. Claro que a gente queria que ele estivesse aqui hoje, mas estamos eternizando o nome do deputado Caio Nárcio, que foi muito importante, ele não é daqui, ele é do Triângulo Mineiro, mas trabalhou muito por Valadares. A família de Caio não pôde estar presente, mas o pai enviou um vídeo agradecendo a homenagem. Eu quero agradecer a cada um de vocês, dizer que essa obra tem um significado especial e ela tem tudo a ver com o Caio, porque sua maior satisfação era cuidar de crianças e da educação. Por isso essa homenagem se reveste um caráter especialíssimo. Caio não teve a oportunidade de conhecer sua filha, Ana, que estava com apenas 4 meses na barriga da mãe quando ele morreu. Mas vai ser uma alegria enorme poder trazê-la aqui e mostrar que seu pai trabalhou para que 180 crianças fossem atendidas nesse centro. O prefeito André Merlo e o secretário municipal de educação trabalharam juntos para a construção do local. Não escondem a felicidade de ver que o projeto deu certo. Ah, ficou linda, ficou maravilhosa e venham visitar aí quem não conhece. A educação, ela nos faz sonhar 24 horas por dia. Então, quando a gente realiza o sonho, é uma emoção incomensurável.